Puxa aqui. Puxa aqui, puxa aqui. Abre essa porta e esconde-se. Tem um jardim, ele tava no jardim, eu acho. Inimigo atingido! Eu tava snipe, eu acho. Onde o tiro foi, velho? Olha isso. Tem um dos dois lados. Vai, pode ir. Direita ninguém. Esquerda Ah, ninguém. mas você vai confiar no Mag, Rush, pelo amor, né? Jardim, Direito. tá subindo, subindo, subindo rampa aí. Vi no rampa, não sei. Esquerda. Corra Atrás, atrás. esquerda, esquerda. Equipe alta venceu. One shot, one kill, one dead.